É, pessoal, o cliente trouxe essa faca aqui. Espero que seja feita uma restauração nela. Ele falou que tem mais de 30 anos que ele tem ela. Aí eu vou trocar essas talas aqui. E assim que estiver pronto aí, vou mostrar pra vocês aí. É, pessoal, conforme combinado, o cliente trouxe uma faca aqui pra fazer uma restauração nela, pediu que colocasse um cabo. Eu tinha um pedaço aqui de micarta e coloquei essas duas talinhas aqui de micarta. Fiz um pré-polimento para ele aqui. Já está pronta já, olha como ficou a micarta, ó.